Pra... Camila não entrou, né? Tá Camila, viu? Tá bom. Tá bom, Camila, obrigado. Por aqui. Tem, deu certo, né? Vamos embora. Olá, Suelen. Ah, agora deu certo. Não vai de um jeito, vai de outro. Importante que a gente vai conversar bem, né? Tirar suas dúvidas, viu? Eu você tá bem? Você é muito simpático. Ah, que legal. Legal. Por sua explicação. Eu dou aula na TV Justiça e na TV Cresce. Nossa, já vai para 17 anos. É muito tempo, né? É muito tempo. É. Tem aula minha mais fortinho, mais magrinho, mais fortinho de novo. Vai indo, né? Sem cabelo branco, com cabelo branco. Vai indo. É a vida, né? Que legal. Eu tô totalmente por fora, mas ao menos agora eu tô por dentro. Ganhou um amigo, eu tô aqui pra ajudar, viu? Com muito carinho, meu amigo. Você tá bem? Fisicamente, mentalmente, você tá bem? Também, mais ou menos. É que tem muita preocupação, né? Eu sei, mas... Eu queria minha mãe. Ah, mas Joana, olá, tudo bem com a senhora? Bom dia, viu? Prazer, tudo meu falar com a senhora, viu? Bonitona, mãe, né? Que legal. Parabéns, senhora. Parabéns. Obrigado. Que bom, viu? Deixa eu te falar, o que está acontecendo? Eu e minha mãe tem 90 anos, né? E perdi meu pai, foi tanto até que foi. Vai fazer 3 anos agora em janeiro. E o que acontece? Ele deixou uma casa, duas casas. Seu pai faleceu. Seu pai faleceu do quê? Oi? Seu pai faleceu do quê? Ele faleceu do quê? Ele quebrou o coração. Ah, infarto? Deu esse problema dele. Ele já tinha, né? Tava no tratamento, operou, pôs válvula, né? Um monte de coisa, tudo. Já mudou de fazanese. Ah, ele fez. Meus sentimentos, viu? Pra vocês todos, viu? Três irmãos. Dois faleceram. Tá. Um faleceu em 2020. E esses irmãos que faleceram deixaram sobrinhos? Deixaram sobrinhos seus? Sim. Cada um tem dois
filhos. Eu não tenho filho nenhum. Tá. Mas até tudo bem, né? Mas aí começou o problema. Que eu esperava, sabe? Então, por isso que eu fiquei meio abalada com a história. Esse meu sobrinho, filho do meu irmão mais velho, ele se apoderou. Ele arrombou a porta, entrou na casa. Nossa, ele arrombou a porta e entrou na casa. E ele quer ir lá para conversar amigavelmente, não tem conversa, disse que não vai sair porque a casa tá abandonada. Não tá abandonada. Porque como teve o Covid, essa coisa toda, eu não consegui alugar 21 para 22. Parou um pouquinho, né? Todo mundo com medo de sair de casa, as coisas pararam, né? Aí ele aproveitou, foi agora esse ano, ele aproveitou malandragem, porque é assim, ele é meu sobrinho, mas não considero, falando honestamente, nem minha mãe considera como neto, porque não tem a ligação, sabe? Sim. Eles nunca ligaram pra nada, tudo, sabe? E agora ele veio lá e não quer conversa, nem conversa com a minha mãe, nem comigo, nada, se apoderou da casa. E o problema é que é o seguinte. O problema é que ele pode fazer o uso capião, né? Porque o uso capião é barato para fazer. O uso capião não é caro. Você gasta menos de 10 mil reais, você faz o uso capião, parcelado. E você faz o uso capião gastando taxa judiciária e citação. O custo para fazer o uso capião é muito baixo. Você acha que a ideia dele é fazer isso, o uso capião? Deus, né? Eu não vou entender essas coisas. Aí o que acontece? Justamente essa casa, doutor, não tem a escritura. Não tem escritura, tem que ter contrato de gaveta. Chegou a alugar para alguém esse imóvel? Chegou para alugar? Chegou a alugar? Sempre alugou? Sempre, porque assim, tem essa casa, e em frente a essa casa, tem outra casa que é do meu pai. Essa outra casa, ela tá com escritura, tá tudo bonitinho. Tá. Entendeu? Seu pai tem muitos anos, ele teve essa casa por muitos anos, né? Sua mãe alugou, você alugou, né? Ele não teve aquele interesse de registrar, né? Papel de gaveta. Agora, o que vocês poderiam ter feito, que vocês já poderiam ter feito há muito tempo, vocês poderiam ter feito o uso capião, e podem ainda, né? Vocês têm a posse, né? Quando a gente aluga, a gente tem a posse. O locador pode fazer o uso capião. Quando a gente aluga, empresta, a gente pode fazer o uso capião. Para o uso capião, a posse pode ser direta ou indireta, ou alternada, né? O que é alternado? O imóvel está fechado. Mas a chave está no seu bolso, você é responsável pelo imóvel, então isso chama posse alternada. Vocês poderiam ter feito os capéus, esse imóvel já estava no nome de vocês, vocês têm a posse, mas pacífica, nos nomes. Vocês têm todos os requisitos, né? Uso capião, o que é o uso capião? É a forma originária de que propriedade. Vocês, quanto tempo o seu pai comprou esse imóvel? Há muitos anos, né? Agora, você pode fazer os capéus no nome da tua mãe, você pode fazer os capéus no seu nome, no nome da sua mãe, é uma saída, né? Vocês podem fazer, é um direito de vocês, para regularizar esse imóvel. Ah, mas não pode ter outro imóvel no nome, isso é boato e boato bobo, né? Boato bobo. Vai deixando pra lá, né? Vai deixando. Nunca mais uma coisa que eu deixei. E agora chegou esse momento.
problema do meu sobrinho. Ah, vou fazer assim, isso, né? Tudo, tudo. Agora o que vocês podem fazer é mais a mulher dele que na... Eu oriento vocês fazendo duas coisas. A primeira, faz uma ação, Luz Capião. Faz uma ação, o custo é baixo, é, honorários não é caro, é parcelado. E outra coisa, taxa judiciária, dá para pedir justiça gratuita. Se o juiz indeferir justiça gratuita, dá para pagar o valor mínimo, que é o valor do terreno, que é o valor venal. Então o custo para fazer Luz Capião é muito baixo. Ainda em 2024 vai continuar sendo baixo. Faz o escapeão para vocês se protegerem e regularizar o imóvel. E, em paralelo, faz de forma autônoma uma ação de reintegração de posse. Se vocês querem tirar ele, vocês podem fazer uma ação de reintegração de posse para tirar ele, né, do imóvel. Vocês querem que ele saia? Porque, sabe, porque eu moro aqui, mas eu fiquei viva também, né? É. Na Praia Grande, de Litoral. Ah, que legal. E minha mãe, meu pai, meu pai estava aqui uns 4 anos, ele ia falecer, complicou, porque sempre eu tomei conta dele. E aí minha mãe tá comigo. E aí eu disse, o negócio de doença, essas coisas, eu falei, alugar pelo menos em 2.000, né, que vai... Ajuda, né? Ajuda já, né, pra remédio, essas coisas. Ajuda. E agora ele ficou lá, não quer sair, de jeito nenhum, trancou, não atende a gente, sabe? Não, só deve estar acostumado com essa história. E me fala uma coisa, é, hoje... Imagina. Esse imóvel está localizado aonde? Na o senhor conhece a Arialto de Santana? Conheço, conheço. É uma tradução da Nova Clareira. Ah, é, tá. Entre Água Fria, Tucuruvi. Conheço, conheço sim. Eu tenho, tem um cliente lá que ele morava do lado do metrô, literalmente do lado do metrô. Aí ele ficou sabendo que a vizinha faleceu. E ele foi atrás para ver se achava herdeiros. A vizinha não tinha herdeiro nenhum. Ela já tinha comentado com ele e com a esposa dele. O que eles fizeram? Eles mudaram para esse imóvel e alugaram o deles. Eles estão fazendo os campeão. Oh, é verdade, é. Agora vocês têm três alternativas que vocês têm. Vocês podem fazer o uso campeão para regularizar o imóvel e provar a posse. Vocês podem e devem fazer a integração de posse para tirar ele, se ele não quiser sair. E vocês teriam uma terceira opção. Vocês poderiam vender a posse para alguém que queira comprar, e a pessoa resolve o problema. Ela que regulariza o imóvel e ela que tire ele, entendeu? Só que o problema de fazer isso é que vocês vão perder muito, né? Vão perder muito. Porque minha mãe... Minha mãe não quer ficar aqui, porque ela tem casa, já mais de cuidado para ela. E ela quer vender também. E a praia faz bem, né? Eu falo que morar no litoral é uma delícia, né? É plano, só de ver a praia já acalma a gente, não é? É o costume, né? Quando acostuma, né? Acostuma. Tudo que é bom a gente acostuma fácil. Então, nesse problema. Mas é que tipo de coisa viável, por que que vender? Se eu tenho que regularizar, porque aí com essa confusão toda de pandemia, tudo, aí não regularei o IPTU. É. É que para vocês vender a posse para alguém, essa pessoa que for comprar, ela vai pagar um valor baixo, né? Vai pagar um valor baixo porque tem que regularizar e tem que tirar uma pessoa que não vai querer sair. Para vocês compensa o quê? Regularizar e tirar essa pessoa, porque é um aluguel que ajuda vocês, né? Vocês podem fazer comigo, é um prazer. Não é caro. Ah, tô contratando o professor Júlio porque ele tem um monte de livro, é caro. Não, não é caro, não. Mentira. Eu ajudo, sim, eu parcelo. Aqui no escritório, hoje, uma ação dos campeões, você gasta, depende do valor do imóvel, mas em média, que o imóvel de vocês, cobrando o valor mínimo da tabela, vocês vão gastar em torno de 10 mil. 10 mil. 30% de entrada, o restante é parcelado, do jeito que vocês podem pagar. Então, eu ajudo muito porque eu amo o que eu faço, eu amo ajudar as pessoas E eu falo que eu cobro muito bem das construtoras, incorporadoras que eu advogo. A pessoa física que me procura, eu a procuro ajudar, né? Cobrando o que eu vou gastar aqui com a minha equipe. É todo mundo, é meu escritório, é sede própria. A equipe aqui é tudo registrado, então não tem isso de terceirizar, não tem bagunça, não. Eu sempre peço, quando tem dúvida, entra em contato no escritório, né? Eu sempre falo que não existe causa-ganha.
Tem que ser honesto, tem que ser do bem, né? Prefiro ter amizade do que ter o cliente. Mas tem a possibilidade de fazer os campeão, sim. Vocês têm a posse há muitos anos. A posse, mas pacífica dos donos. Para fazer os campeão, que é a forma originária de adquirir propriedade, que é a forma que tem de regularizar um imóvel, contrato de gaveta, é o usucapião mesmo. Vocês poderiam fazer o usucapião para ele não fazer, para aproveitar o que vocês têm, que é uma posse maravilhosa, e depois, por fora, depois o usucapião faz uma ação de reintegração de posse para ele sair. Mas antes disso, eu mando uma notificação extrajudicial para ver se ele desocupa, né? Alguma coisa assim. Mas dá para fazer, sim. Porque como o senhor falou, se eu não tomo uma medida rápida, porque já passa rápido, pessoal. Passa. Ele está lá desde junho. Eu no choque, eu e minha mãe, porque eu sempre vou lá, eu limpo, eu faço, está sempre conservado, tudo. Mas ele alega, claro, né, que está abandonado para isso, para aquilo. Mas até onde tem esse moinhozinho? Há muitos anos, nossa, mora lá mais de anos. Precisa tomar cuidado, né? As pessoas são terríveis, né? E aí, o que, que vai acontecer? Vai passando o tempo. Aí, você vê, quando a pessoa fica na posse velha, o que, que é posse velha? Mais de um ano. O invasor, vamos chamar ele de invasor. O invasor que fica na posse velha mais de um ano, a gente já não consegue tirar ele com liminar. Quando ele tem a posse do imóvel invadido, há menos de um ano, a gente consegue tirar ele em liminar, entendeu? Essa é a diferença, né? Então, quanto mais tempo ele for ficando lá, mais difícil fica de tirar ele. E quanto mais tempo ele for ficando, mais ele tem acesso ao direito de usucapião, né? Entendi. Pois, né? Mas ele é irredutível, então não adianta mais. E ele fala o quê? Ele fala, esse imóvel é meu também? O que ele faz? Ele fala, esse imóvel é meu também? O que ele justifica? Ah, ele fica, né? Que você não passa com ele, sabe? Pessoa que não dá pra justificar, então ela vai, né? Entra pro outro caminho. E fala, ah, você caixa d'água tá aqui, não sei o quê, você não arrumou, você não sei o quê. Mas não é o caso. Mas vamos supor, doutor Júlio, que fosse. Ele também é dono, não podia falar, ah, vamos ver, né, se você precisa de alguma coisa, porque só tá eu e minha mãe sozinha. Eu devia resolver tudo. E ele nunca, nem precisa nada, mas ele tomou, posso dar ele a mulher, entendeu? Ele fala, ah, tá caindo isso, tá caindo aquilo, não sei o quê, vou na justiça, falei, então tá, você procura os seus direitos, vou procurar o meu. Aí ficou isso. Mas eu tenho toda a documentação de anos, nossa, tudo é como uma parada, não sei o que passa, mas pode pegar mais coisa, porque às vezes. Por um ano, né? Vamos supor, de 2018 para mulher. Então tem sequência, mas eu posso até conseguir, entendeu? Entendi. Vai ter que fazer isso, certo, né? Se ele realmente está se negando a sair, eu sou a favor de tudo resolver, tentar resolver conversando, numa boa, para fugir do Poder Judiciário, fugir de gasto. Mas se ele está se negando a sair, eu orientaria primeiro vocês fazerem o usucapião para vocês se resguardarem, regularizar esse imóvel, né? Para amanhã, depois, se precisar vender, está regularizado, para alugar é mais fácil. Porque o ser humano está muito aproveitador, né? Agressivo. O ser humano está esquisito. Depois da pandemia parece que ficou pior, né? Eu tenho um cliente aqui muito, muito bonzinho, o Marcos. Ele se atrapalhou.